Vamos, amor. Vamos. Vamos, anda. Vamos, minha filha. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Vem. Vamos. Vamos, vamos agora. Filha. Vamos. Vamos, minha filha. Vai. Vamos, vamos. Eu vou, minha filha. Agora vamos, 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 vamos. Pois vamos, vamos. Vamos. Mãe, é. Ô, oh, mãe. Eu vou ficar com quem? Vou ficar sozinha, é?